meninas lindonas e meninos também que acompanham o canal. Nosso vídeo de hoje é mais um da série de truques e hoje eu trouxe para compartilhar com vocês algumas dicas de limpeza que facilitam muito o nosso dia a dia e também de organização para vocês organizarem aí na casa de vocês de um jeito mais fácil. Então quem quiser conferir e aprender é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! O truque é usando filtro de café, aqueles de papel, para limpar, gente, TVs, telas de computador, sim, isso mesmo. Ao contrário das flanelas e dos paninhos que soltam fiapos, o papel ele não solta, ele limpa e tira todas as manchas e o melhor, ele tira a estática da tela. Então é ótimo, vale super a pena e fica tudo limpinho. Acabou o seu amaciante, você precisa lavar as toalhas de banho? A dica é simples, use um vinagre de álcool, vinagre de vinho branco, para substituir o amaciante. Ele deixa as roupas super macias e o melhor, você gasta bem pouquinho. A cada 100ml de vinagre, você lava 5 kg de roupa. O próximo truque é usando a esponja mágica da Mr. Strong, da Pulvitec, e essa esponja, gente, ela é maravilhosa. Eu vou usar para limpar a minha cabeceira, que ela é de couro branco, e olha só, gente, como vai dando diferença. É só aplicar a esponja, ela é umedecida com pouquíssima água, e depois passar um papel toalha ou uma flanela, que ela limpa tudo completamente, deixa tudo branquinho, olha a diferença. E não tem mistério, é só esfregar mesmo por toda a superfície, que ela vai removendo toda a sujeira. Olha, gente, não parecia, né? Mas essa cabeceira suja demais por ser branquinha. E olha como ficou limpíssima. É sério, eu não fico sem essa esponja de jeito nenhum. Agora eu vou mostrar pra vocês a limpeza do meu banquinho, da penteadeira. E olha como ele tá encardido devido ser couro branco. Limpei de um lado e olha só a diferença, gente. É gritante mesmo. Depois é só secar pra tirar a umidade. E olha isso, o antes e depois. E o melhor, gente, essa esponja também limpa móveis de MDF, de madeira. E não precisa se preocupar, não, porque não estraga. Devido a ela utilizar pouca água, ela não incha o MDF, sabe? Você aplica, ele fica superficial, vai esfregando, né? Tira toda a sujeira. Depois você seca com uma flanela ou um papel toalha. E não estraga nada, simplesmente deixa tudo novíssimo, deixa bem branquinho. Vale muito a pena. Agora o quarto truque é para polir metais. Eu vou usar esse super brilho da Mr. Strong, também da Pulvitec. É só abrir a embalagem com a tampinha, colocar numa flanela seca e esfregar a superfície. No caso, estou limpando a minha torneira. Sempre fica com essas manchinhas de água, dedo também, então tem que estar sempre polindo. Depois de esfregar, olha como fica sujo. Aí a gente vem com algodão ou com outra flanela limpa e vem polindo para dar o acabamento final e deixar tudo brilhando. Olha o resultado, que incrível! Gente, eu sei que vocês vão perguntar, pá, mas que produtos são esses maravilhosos? Começando aqui pela esponja mágica. Ela é uma esponja multiuso, desenvolvida para remover manchas difíceis nas mais variadas superfícies. Ela é da Mr. Strong, da Pulvitec. E o mais bacana, gente, que realmente ela é uma esponja mágica. Porque ela não precisa de nenhum material de limpeza para ser utilizada. Você apenas vai pegar a sua esponja, vai umedecê-la, vai espalmar assim com a sua mão, retirar o excesso da água e já tá pronto pro uso. Ela faz uma limpeza poderosa com pouquíssima água. Olha que bacana, gente. Dá pra usar ela pra limpar riscos de lápis, caneta, giz de cera. Pra quem tem criança em casa, ó, uma mão na roda. Manchas, sujeiras e encardidos. Também limpa portas, pisos, rodapés, móveis de MDF ou de madeira, como eu mostrei pra vocês, e muito mais, gente. E isso com pouca água, que é muito bom, né? Principalmente
realmente pro nosso meio ambiente. E vocês sempre me perguntam quando eu utilizo essa esponja mágica, com relação à duração. Ela é uma esponja descartável, mas você pode utilizar ela até que ela se desfaça completamente. Você vai usando, né, à medida que ela vai ficando bem, bem pequenininha, aí sim tá na hora de descartar e pegar outra esponja. Mas ela dura bastante, dá pra você usar em várias superfícies. Com apenas uma esponja, você faz grandes limpezas na sua casa e vale super a pena, gente. Eu não abro mão. Quem me conhece, me assiste bastante tempo, sabe que eu amo essa esponja e realmente ela cumpre tudo aquilo que promete. E aqui o Super Brilho, que também é da Mr. Strong, né, da Pulvitec. Ele é maravilhoso também, como vocês conferiram. Ele remove as manchas, as oxidações, as ferrugens. E o melhor, né, gente, não agride a superfície. E ele pode ser utilizado para aço inox, para cobre, para cromo, para ouro, prata, bronze. Ou seja, dá para usar em várias superfícies aí. Então, se você tá precisando de um polidor de metais poderoso, pode utilizar esse produto que vocês vão amar. Ele é muito, muito bom. E ele e a esponja mágica estão disponíveis nos maiores home centers do Brasil e também no link aqui abaixo que eu vou deixar para vocês conferirem. Vocês podem entrar no site, clicar lá em encontrar e ver uma loja próxima aonde vocês moram para poder encontrar, né, esses produtos e testar na casa de vocês. Ou comprar pelo site se vocês preferirem. Testem e me contem, gente, porque eu uso muito esses produtos. Eu não abro mão de jeito nenhum. São maravilhosos. Tá faltando espaço para pendurar as suas roupas no guarda-roupa? É muito simples. Você vai pegar esse lacre de alumínio que vem em latinhas de refrigerante, coloca no seu cabide, assim, e vem, encaixa o outro cabide nessa parte de baixo. Gente, dá para guardar muita roupa com esse truque, sabe? Cabe muito mais e fica bem organizado também. Esse truque é para você que não tem muito espaço para organizar os seus sapatos, né, sapatilhas em geral. Pega um cabide, de preferência um que seja mais firme, e pregadores de roupa. Eu utilizei esse que é maiorzinho. Daí é só prender assim no cabide e vir encaixando as sapatilhas na parte de cima do pregador. Fica super organizado, fica bem bonitinho e otimiza mais o seu espaço. Agora, o último truque é para organizar as louças. Se tá faltando espaço no armário para colocar mais objetos, é simples. A gente pega algumas canecas, coloca uma bandeja por cima e faz um próximo andar. Otimiza espaço e fica muito bonitinho. E aí, pessoal? Curtiram as dicas? Eu espero que sim. Se vocês quiserem mais vídeos relacionados a esse tema, com mais dicas de limpeza ou de organização, me conta aqui abaixo nos comentários que eu posso estar gravando em breve pra vocês. E se você gostou desse vídeo, já clica em gostei, dá o seu like, que é muito importante pra divulgar o canal. E sigam também nas redes sociais pra me acompanhar um pouco mais aí no dia a dia. Chegando aqui agora e ainda não se inscreveu, já se inscreve, ativa também os sininhos pra receber as notificações de vídeos novos. Às vezes o YouTube ele não envia todas as notificações, então é bom vocês ficarem ligados na programação do canal, que é terça, quinta, sábado e domingo, que são os dias de vídeos novos por aqui. Muito obrigada por me assistir, espero que vocês tenham curtido. Meus beijinhos, fiquem com Deus e até mais. Tchau!